Oh, help! Pegar na espada e dar-lhe uma espadada. Não tenho calças. Ah, Creeper! Sejam todos muito bem-vindos e hoje vamos começar uma série de Minecraft com o meu amigo, o Harry T-Rex. Harry, diz aí olá ao pessoal. Uou! Deixa eu ver que estás com a voz afinada, O que a gente precisa fazer mais para... Estou aqui a matar os esqueletos. Agora com o escudo é mais fácil. hein? Eu tenho que tapar aquele buraco ali. Qual buraco? Quando eu morri. Ah, pois agora não tenho pedras, não tenho nada. Pois, eu vou arranjar mais pedra ali. Mas tens aqui, olha, andesito. Tens aqui, olha. Andesito. Sim. Ok. Estás a ver aqui onde eu tapei com isto? Aonde? Se tu Este aqui? escavares assim, podes escavar lá então. Se tu escavares. Oh, isto foi o que me Ah, aconteceu. ok. Tipo, estava só a andar em frente, nem escavei em baixo, mas como estava isso assim, tipo, era um, tipo um corredor já interceptou mesmo, eu dei um passo e pronto. É que nem, a altura nem é suficiente para saltar. É, já Sim. tem tipo 2 de altura, foi tipo insta-death, nunca tinha acontecido. Ai, não fiz o. Eu vou A deixar que cena tu para vais ver fazer. as horas. São 8 e um quarto. Como é que isto se chama? Pó de redstone. Pod redstone. Não é pedra vermelha sequer. À procura de diamantes. Ele já está no nível 12. Aqui no piso. Yes! Uma galeria? Já, está aqui redstone e apanhei um bocado de ferro. Porque é que. Creeper! Se tiveres o escudo, se ele explodir, ele não te dá dano. Ei, eu nem vi onde é que ele estava. Devia estar aqui em cima dessa pedra. Precisamos de encontrar obsidian. Não sei, não sei como é que se diz em português. Melhor Oh, encontrar. obsidiano. Não sei. Não me admiro. Ah, tem mais lava aqui. Epá, esta zona é mesmo perigosa, mas agora já estou wary da lava. Já vou abrir aqui isto. O Netherite Vai ficar escuro, acho que mas é o olha. nome do ingot. Ingot. Mas como tempo do jogo em português não sei como é que isto vai se chamar. Netherito. Nederito, já. Com D. Em vez de ser TH é com D. Já acondei. Boa. O Batata pôs um emoji que é. Estás a ver aqueles. Não é pintacilgos, é aqueles que o pessoal tem todos. Periquitos. Mas Sim. é tipo. O periquito está tipo a andar, mas meteram-lhe tipo uns braços de stick figure. Ah, Já sim. sabes qual é? Está a fazer quando se. Oh! É. Espera aí, eu ouvi um brrr. É para ver, é cómico. Aqui está um bicho qualquer. Oh, acho que tem uma galeria também aqui. Por cima da minha cabeça, neste caso. Deixa eu pôr aqui uma tocha. Aqui. Epá! Já não havia uma. Ah, um creeper! Acho que devias meter. Creeper! Acho que Para trás! devias Ah! meter. O esqueleto! Help! Ah, não! Já estou aqui ao pé, vou lá buscar as cenas. Vou pegar na espada e dar-lhe uma espadada. Tens que fazer o escudo, senão. Quantas pancadas é que. Yes! Já está. Bruh. Vou fazer mais uns pauzinhos. Fica no marinho, pá. No marinho, pá. Não, até eu tipo tirei 5 e depois fiz sticks, mas sobrou uma. Yeah. Deixa eu É de pegar. noite para dormir. Ok. Let's get some Z's. Ah, mas ter as camas aqui em baixo foi uma boa ideia. Oh, estás aqui já! Nem te vi! Já está. E lá esta. Isto é o quê? É aranha? É aranha, acho que sim. Esta galeria é enorme. E tem água aqui e tudo. Deixa cá ver. Ai, que grande corredor! Ei lá, aqui está ferro, tenho que minar isto. Fiz uma bússola e um relógio. Queres um relógio e a bússola? Quer dizer, A bússola se calhar pode ser, o relógio. a bússola. Pois já não consigo, já não tenho mais para fazer o relógio também. Ah, ok. Vou deixar aqui O o outro. relógio não tenho grande uso para ele. Ah, era só para saberes quando é que tens que. Por exemplo, se estiveres lá em baixo para saber quando é que tens que ir dormir. Ah, ok. Tu dizes-me. Já. Encontrei ouro. Existe obsidiana na vida real? Quer dizer, mithril, eu sei que não existe. Isso era um bocado. Ah, tritas. Eu já Tem tinha o sim, ouro Marta, todo, espera. já só tinha um bocadinho. Então vou só depositar ali no baú. Não tenho calças. Gastam-se bem da rápido, Acho que não é? não.
Não me lembro. Não sei, eu nunca usei ouro. Yeah, eu usei uma vez, mas Sempre tive gastou-se. ideia que era uma porcaria. Yeah, gasta-se bem rápido. Ah, também sei por isso. Mas é mais forte. Um bocadinho mais forte. Só que gasta-se mais rápido. Talvez seja um bocadinho nada, mas gasta-se mesmo bem rápido. Mas Olha, utilizo. mandei a bucela aí para baixo. Está, já vi, já vi. Thanks, man. Aqui embaixo. Ok. Estava-te a ver. Isso és tu, não é? Sim. Agora estava. Yeah, there you go. Mas aí, espreitar. Yup. Vamos lá à vila. Ah, espera aí, tenho que comer qualquer coisa. Tem dois bifes na fornalha. Oh, xerite. Vamos Um comer. bife. Espera, preciso mais um Um bife para bife. ficar com isto cheio. Fizeste um bife. Isso é tipo fazer uma ferida também, não é? Ou tipo cortares numa cena. Tipo, sei lá, estás a cortar fruta com uma faca e tipo fazes um lenho ou um golpe. E tipo, digo, epá, fizeste um bife. Não convence essa expressão. Bem, bora lá. Bora. Mata aqui um Yeah. cavalo. Chicken. Metes a semente na mão. À frente dela e ela Elas vem vêm atrás atrás. de ti. Oh, que fixe. Here, chicky, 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 chicky. Olha, está a ficar de noite. Vou tentar atrair aqui as galinhas. Here, chicky, chicky, chicky. Ah, a cena não está feita ainda. Ah, mas esteja lá uma assim em aberto. Posso. Pois é isso, está em aberto, mas não está. Mas depois elas fazem. É isso que eu estou a dizer. Espeto-lhe uns blocos de pedra provisoriamente. Ou então podes ir fazer o resto da cerca. Nem visto. Yeah. Yeeeey! Melancia. Ela vira atrás de mim, é bem engraçado. Ela está a começar a vir para aqui a ver que os outros estão aqui todos presos. Ainda vai fugir, ver o destino dela. Este. Ah, agora posso mandar para ali para ela ficar aqui. Né? Acho eu. Ei, temos uma galinha. Uma. Sim. Deixei trazer duas. Mas assim já põe ovos, pronto. Só o que a gente precisa. Eu já vou buscar mais uma, vou fazer o resto da cerca então. Havia aqui bem madeira, não havia? Este é um barco já! Ok. Sei que isto seja a acácia também, que é para ficar da mesma cor. Oi, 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 oi. Isto é um buraco da mina! Lava! Ei! É bom quando eu chegar aqui que já esteja feita a cerca. Espera! Estou num passo importante de. Oh! Tenho aqui quatro galinhas comigo. E a 4, grande fartura! Que eu acho que é assim, se não estou em erro. Certo? Acacia fence, exatamente. Mas a gente não quer o fence, a gente quer o gate. Oh, ainda bem que eu não acabei então, calma. Eles não fogem. Foi primeiro aí as galinhas. Oh não! Fugiu! Chicri-chic. Se bem pôr também as galinhas pequenas amarelas, mas não lhes custava nada. Temos aqui as galinhas. Isto aqui é suposto ser para quê? Para porcos? Isto é para porcos, ok.